Olá, tudo bem com você? Hoje vamos refletir nas palavras do Salmo 52. É interessante que Davi não faz justiça com as próprias mãos. Ele sempre entrega o assunto para Deus. Que nós possamos fazer a mesma coisa, que nós, em oração, possamos entregar a Deus aquelas situações complicadas para as quais não encontramos respostas e crer que Deus é justo e fará justiça sempre. Confiemos em Deus e em Sua justiça. A língua mentirosa é navalha afiada, ou seja, ela fere, é cheia de enganos, é o que aprendemos também desse Salmo 52. Que Deus nos ajude a não ter uma língua mentirosa, possamos obedecer aos dez mandamentos, um dos quais fala sobre a verdade, possamos sempre proferir palavras de verdade, nunca ceder à mentira, e que nossas, nossa língua possa ser também instrumento de bênção, não uma navalha afiada, como diz aqui esse Salmo. Que Deus nos ajude a sempre. Proferir palavras de ânimo, de alento, de bondade, palavras temperadas pela graça de Deus. Versos 5 e 6, mais uma vez a Bíblia deixa claro que os ímpios serão aniquilados, não queimarão para sempre, como diz uma ideia popular. Na verdade, a Bíblia ensina que o mal não se levantará pela segunda vez. E o Apocalipse capítulo 21 nos diz que não mais haverá morte, nem dor, nem pranto, nem clamor, quando Deus recriar este planeta e nos dar. A vida eterna como presente, como recompensa. Portanto, não haverá mais dor, não haverá mais pranto e clamor. E a Bíblia também diz que os ímpios se farão cinzas debaixo dos pés dos salvos. Deus é justo, vai punir o mal e o pecado na justa medida, mas não punir eternamente pelas eras infindáveis pecadores que cometeram alguma, alguns anos ou algumas décadas é, de maldade aqui neste mundo. Deus é justo e vai punir as pessoas. Vai punir o mal, o pecado, em justa medida. Verso 7: Quem rejeita Deus, confia nas riquezas e se refugia na maldade, terá um fim inglório. Em, em tempos de crise, nós aprendemos que confiar nas riquezas, confiar no poder, na influência, nessas coisas passageiras e humanas, é realmente uma estultice. Não é sábio quem faz isso. Nós precisamos confiar e entregar nossa vida a Deus Ele sim pode nos abençoar com prosperidade material com o pão de cada dia mas mais do que isso guardar a nossa vida para a vida eterna para a salvação Deus é o todo-poderoso criador do universo nós precisamos confiar nele entregar nossa vida nas mãos dele para que Ele faça sim em nós e por nós aquilo que é melhor para nós e para a nossa salvação o verso 8 diz confio no amor de Deus para todo sempre ou seja, é a confirmação do que acabamos de dizer com respeito ao verso 7. Davi confiava no amor de Deus para todo sempre, porque ele sabia que o amor de Deus é inabalável, que só o amor de Deus é eterno e não muda. O verso 9, proclamar o nome e a bondade de Deus é nossa missão intransferível. Deus nos abençoa para que possamos ser uma bênção também na vida dos outros. Deus nos faz prosperar em vários sentidos, para que nós possamos compartilhar dessa prosperidade com as pessoas. Sobretudo, Deus nos dá o conhecimento de Sua palavra, um conhecimento que traz esperança e certeza de vida eterna, para que não guardemos para nós mesmos esse tesouro e sim possamos compartilhar com as pessoas. Faça isso, ligue para alguém, envie uma mensagem para alguém, diga para essa pessoa que há esperança para este mundo, que há um Deus Todo-Poderoso que está cuidando de tudo e no fim, Jesus voltará. Para nos levar para um mundo de paz, de harmonia, de felicidade, onde não mais haverá dor, morte, doenças, clamor e separação. Verso 9: Ainda, quem conhece a Deus e é alvo de sua bondade, não conhece, não consegue ficar sem falar disso. É natural para alguém que descobre algo muito precioso querer compartilhar isso com outras pessoas. E Jesus é o tesouro incomparável. Quando nós o descobrimos, quando nós o temos, nós queremos naturalmente falar disso. Para os outros. A oliveira era a árvore muito útil e aqui é uma comparação interessante. Ela provia alimento e iluminação. Assim como a oliveira, nós precisamos alimentar e iluminar o mundo. Será que há alguém próximo de você que precisa de alimento físico ou espiritual? Será que há alguém próximo de você que neste momento está vivendo em trevas, nas trevas do desânimo, da depressão, da falta de esperança? Seja luz, e alimento para essa pessoa. Eu sou o pastor Michel São Borges, desejo a você um dia muito feliz e abençoado na companhia de Jesus.